Essa aqui é bombástica, viu? Eu não vou nem falar muito, não. Mas basicamente, você vai assistir agora áudios exclusivos, foram vazados agora pela Veja, do Mauro Cid. O Mauro Cid, que é o epicentro de todo esse ataque e tentativa de prender Bolsonaro. Mauro Cid soltou alguns áudios aqui falando algumas coisas sobre o STF e o Alexandre de Moraes. Vamos lá, acabou de sair, tá bom? Vou nem falar muito, vamos só escutar. Eles queriam que eu falasse coisas que eu não sei, que não aconteceu. E... Eles queriam que eu falasse coisas que não aconteceu. Não adianta. Você pode falar o que você quiser. Eu disse ontem. Ao que desce. Eles não aceitavam e discutiam que a minha versão não era verdadeira, que eu podia ter sido assim, que eu estava mentindo. Tá parecendo até uma coação de agentes da Polícia Federal para falar algo que pudesse incriminar o Bolsonaro. É, vamos dar uma olhada no próximo. Tem vários aqui, ó. Eles estão com liberdade de ação. Eles já estão com a narrativa pronta. Eles não queriam saber a verdade. Eles já estão com a narrativa pronta. Eles não queriam saber a verdade. Queriam só que eu confirmasse a narrativa deles. Entendeu? É isso que eles queriam. E toda vez eles falavam: Ó, mas a sua colaboração, ó, sua colaboração está muito boa. Ó, você vai ser. Tipo assim, ó. Ele até falou: vacina, por exemplo, você vai ser indiciado por 9 negócios de vacina. 9 tentativas de falsificação de vacina, vai ser indiciado pela associação criminosa e mais um termo lá. Ele falou assim: só essa brincadeira são 30 anos pra você. Cara, isso é tortura. Isso é tortura psicológica que o Mauro Cid está sofrendo na cadeia. Eu vou dizer, pelo que eu senti, já estão com a narrativa pronta dele, é só fechar e eles querem o máximo possível de gente para confirmar a narrativa deles. É isso que eles querem. Eles são a lei agora. A lei já acabou há muito tempo. A lei é eles. Eles são a lei. O Alexandre Moraes é a lei. Ele prende, ele solta quando ele quiser, o Ministério Público, sem Ministério Público, com acusação, sem acusação. E quando eu falei naquele encontro do Alexandre Moraes com o presidente, eles ficaram desconcertados. Desconcertados. Eu falei, ah, o que é que eu faço? Eu não vou botar no papel, eu vou me fuder. Mas o presidente encontrou secretamente com Alexandre Moraes na casa do Nogueira. E aí? Tem mais? O Alexandre Moraes já tem a sentença dele pronta. Eu acho que essa que é a grande verdade. Ele já tem a sentença dele pronta. Só está esperando passar o tempo, o momento que ele achar conveniente, denunciar todo mundo. O PGR, a cara tá aceita e ele prende todo mundo. É isso que está acontecendo no Brasil. Tem mais? Acabou, tem mais um aqui. Então, assim, eu vou dizer também. Quem mais se fudeu foi eu. Quem mais perdeu coisa foi eu. Perda todo mundo aí. Ninguém perdeu carreira, ninguém perdeu vida financeira como eu perdi. Todo mundo já era com as estrelas, já tinha atingido o topo. O presidente teve pix de milhões, ficou milionário. Né? Tá todo mundo aí. Os políticos, o político é até bom, essas porra, que depois ele consegue se eleger fácil. O único que teve pai, filha, esposa envolvido, o único que perdeu a carreira, o único que perdeu a vida financeira toda fudido, fui eu. E eu falo desde o início, o que estavam fazendo com o Mauro Cid é uma tortura. Estavam torturando ele, inclusive colocando pai, filho e família no jogo para que ele falasse o que eles queriam, não para que ele falasse a verdade. Que ele falasse algo, para que ele mentisse, para que ele concordasse com a narrativa. Se eu não colaborar, eu vou pegar 30, 40 anos. Porque eu estou em vacina. Eu estou em joia. Não, para todo mundo. Então vai entrar todo mundo em tudo. Então você vai somar as pernas lá, vai dar mais de 100 anos para todo mundo. Assim, a cama está toda armada. E ó, eu vou dizer: os bagrinhos estão pegando 17 anos. Teoricamente, os mais altos vão pegar quanto? Minha nossa senhora, cara. Minha nossa senhora. Aqui tem bastante coisa, meus amigos. Aqui tem. Eu não vou falar nada. Compartilhe esses áudios, compartilhe esse vídeo com o máximo de pessoas que você puder. Porque eu sinto pena desse cidadão aqui, ó. Ele tá sendo torturado. Ele foi torturado.
e durante vários dias, está sendo torturado até hoje, psicologicamente, para que ele fale algo que possa ajudar esse sistema a cumprir a pena, a condenar as pessoas que já estão condenadas na cabeça deles. Isso é democracia? Isso é democracia? Isso é Estado Democrático de Direito? Foi essa democracia que eles tanto salvaram? Ou uma pessoa está usando sua posição de autoridade para fazer uma perseguição pessoal a pessoas que ele não gosta? Fica essa pergunta em aberto.